Rafael, poxa, quando falou assim, você é o ganhador, e aí, passou na sua cabeça? Mano, eu já tava ali passando mal, né? Se vocês perceberam, tava com ânsia de vômito já, já tinha quase vomitado ali no cantinho de tanto nervoso. Foi um dia muito tenso, né? Porque era dentro do meu peito era uma mistura de angústia, de ansiedade, de felicidade, de alegria, né? De também poder, de repente, rever. Eu não tinha certeza que a minha família estaria aqui, não era uma certeza para nós que estávamos lá, né? E foi muita coisa no meu peito. Até fiquei falando com o Papai do Céu o dia inteiro. Falei assim, ó, tira isso tudo que eu tô sentindo no meu peito, senão vou ter que fazer dois furinhos aqui para deixar escapar um pouco. E na hora que ele falou 5 minutos lá em cima pra gente, né, que a gente recebe um avisozinho, né? Dentro de 5 minutos o programa vai iniciar. Dentro de 10 minutos, então assim vai. Na hora que falou 5 minutos, aí eu já comecei até a passar mal lá em cima também. Na hora que eu entrei aqui, que eu vi essa festa toda também, fiquei mais sem ar ainda. Mas, meu, era um sonho de 6 anos, né? Faz 6 anos que eu tô pra entrar nessa fazenda aqui. É isso que eu ia falar, tanta tentativa, e agora você entrou e ganhou. Isso, e pô, finalizou o sonho com chave de ouro. Porque o que eu mais queria entrar na fazenda, por que você queria entrar tanto na fazenda? Primeiro que eu não participaria de outro reality, que eu não faria nada na vida, a não ser ficar lá comendo, bebendo e dormindo. Acho isso o ó do borogodó, é o reality da inutilidade mesmo, pra mim é isso. E aqui eu teria bichinhos, eu amo os bichos, fiz muita amizade aqui, depois eu vou ter que correr atrás do endereço da mimada, que alguém vai ter que me entregar o endereço da mimada pra eu fazer uma selfie com ela. E o tucano também, né, o meu tucaninho que ficou por aí também. Então fiz bastante amizade com os bichos, e foi isso que acho que me ajudou bastante também a dar uma relaxada. Dar uma relaxada foi o que me ajudou muito, foi a natureza, os bichos, a manter o equilíbrio, né? Principalmente o psicológico, com todos os ataques que eu vim sofrendo desde o começo. Pioraram depois que eu me aproximei da Nádia, né? Então aí piorou muito, muito mais ainda. E, meu, ofensa, preconceito, a raiva das pessoas, né? A amargura das pessoas descontada em quem não tem nada a ver. É muito louco isso aqui, cara. É muito louco. Tem muita gente que quer vir pra cá, que... Ah, não, mamão, ficar lá na mansão, piscininha, pipipi. A vibração, né, dessas pessoas é uma vibração ruim. Pior momento? Ai, pior momento. Deixa eu pensar pra responder pra vocês. Eu acho que o pior momento foi na hora que o momento que a Gabriele falou... Que minha mãe e meu pai deviam ter vergonha de quem eu era. Acho que aquele foi o pior momento pra mim, né? Falei, mano, mulher maluca, entendeu? E eu fiquei com muita raiva naquele momento ali, né? E eu não gosto, eu amo muito a minha família. É uma coisa que quer arrumar confusão comigo é mexer com a minha família, é mexer com quem eu amo. E ainda ela tá falando a asneira que ela tava falando. Eu acho que foi, de repente, ali foi o último tiro no pé que ela deu. Ela deu um monte de tiro no pé. Foi só preconceituosa e amargurada só comigo, com raiva de só de mim. O Evandro, né, não dá pra passar tudo que é gravado, são 24 horas por dia pra passar 1h30 de todo mundo que tá aí dentro. Então é, né, o Evandro foi um cara que sofreu muito preconceito velado, mas o preconceito por ser gay, recebeu um preconceito velado, chamavam ele de lixo aí dentro, não sei se vocês viram isso, né, ele até foi já tinha sido agredido e xingado por um outro participante também, que não sei se passou aqui, que pra mim aquilo ali já, não vou citar o nome, porque eu não sei se passou, já deveria ter gerado uma expulsão também. Então foi pesado, mas, meu, um reality sucesso. Eu acho que todo mundo, todos os 16 nomes presentes fizeram com que esse sucesso acontecesse, mas a gente fica, né, eu como jogador, eu fico com aquele gostinho assim de falar, poxa, essas outras pessoas poderiam ter chegado mais, sabe? A Ana Paula Renault é uma pessoa muito inteligente, mas eu acho que o público esperou a Ana Paula Renault o quê? Baixaria, né? Que foi aquela última impressão que ela deixou do Big Brother. E não era, uma mulher super sensível, meu, super de boa, entendeu? Não é aquela barraqueira que, né, que a gente viu lá no outro reality, né? Então as pessoas esperaram muito isso dela. E como eu acho que ela não correspondeu a essa expectativa, por isso que ela saiu. Rafael, você acha que essa fazenda passou do ponto muito tempo? Pessoal, virou muito pessoal? Não, como assim?
deveria só ser um jogo de pessoas. Ah, mas não, todo reality é assim. Eu acho que todo reality chega uma hora. Grave. Não, tiveram coisas assim pesadas realmente, né? Mas eu acho que é esperado de um reality como esse, com 16 nomes que estavam no cast, entendeu? Então não tinha como ser diferente. 16 nomes de personalidade fortíssima, né? Mas aí o que a gente não sabe é quem desses 16 nomes tem educação, tem caráter, né? Tem sensibilidade. Então você não tem como saber isso. Aí, isso aí, as pessoas, eles mesmos se expõem ao público, né? Você vai... Aqui uma faca de dois legumes, realmente. Ou aqui ou você sai por cima ou você sai pelo ralo. Alguém que teve conflito com você e você pretende procurar fora da casa? Olha, as pessoas assim que eu tenho, que são até mais assim da minha parte de cultura, de tudo assim, né, do meio que eu vivo, é o Evandro, mesmo, tem outras pessoas, mas são pessoas que não são compatíveis com a vida que eu tenho, entendeu? Com as pessoas das quais eu me relaciono, da idade das pessoas que eu me relaciono. Eu me relaciono com pessoas jovens também, mas não com a mesma cabeça que... Falando em relação, a Sônia Abrão tem papel fundamental na tua vida, a sua esposa ligou para ela. Ligou para ela, já falei com ela, já saí dali, eu já fui ali para trás ali, já falei, Dinda, ela tava gritando no telefone, chorando. Aí acho que amanhã não, que amanhã eu vou estar bem acabado. Mas na segunda-feira eu tô junto lá. Ela, se não fosse, eu vou falar uma realidade para vocês. Se não fosse a Sônia, eu me libertei das drogas há 18 anos. Em 2008, mais ou menos, meio de 2008, eu me separei da mãe do meu filho. Tive problemas assim pessoais com ela. Ela me afastou do meu filho. Eu deixei de administrar as duas clínicas que eu tinha. Deixei tudo pro lado. E eu entrei numa depressão que eu não sabia que era depressão. Aí no final de 2009 eu tive uma crise de depressão muito forte e tomei 63 pontos, né, no pescoço, tudo. Fui dado como morto aqui, inclusive pela própria emissora, porque eu fiquei sendo reanimado 15 minutos nessa crise de depressão. E voltei. Deus me deu mais uma oportunidade de estar aqui. Né? Eu não sei, assim, ela foi fundamental. Eu fiquei 2 meses internado, me tratando dessa depressão, que eu vou lembrando já. Eu vou sair daqui com uma fama de chorão lascada, né? Só deu eu chorando, chora. E ela do nada, assim, eu conheço a Sônia. Vou entregar, hein, Dinda? Conheço a Sônia. A 30, vou fazer 46, 34 anos, né? Então ela foi lá do nada e ela me ofereceu uma ajuda, assim, ela, o Elias, o irmão dela, Margarete, né? Foram pessoas que apareceram lá do nada para me visitar e falou, Rafa, e aí, o que aconteceu, né? Eu falei, aconteceu isso. Ela falou, e aí, daqui a pouco você vai sair daqui, como você vai recomeçar? Não sei nem por onde recomeçar. Ela falou assim, você vai trabalhar com o quê? Ela falou, você quer trabalhar com a gente? Eu falei, quero. Ela falou, você faz o quê? Falou, produtor, motorista, repórter, cabo-man, técnica, qualquer coisa, eu quero trabalhar. Ela falou assim, então você vai trabalhar com a gente de produtor, fechou? Fechou. Aí o Elias me contratou, a Margarete também. Comecei como produtor, aí 4 meses depois meu chefe me pôs uma roubada, né? Falou, olha, a Cíntia, né, teve um probleminha, então vem aqui, você vai cobrir a Cíntia, tal, porque você já manja de televisão. Aí eu entrei como repórter e fiquei como repórter e produtor do programa. E, meu, ela foi ela que me deu essa oportunidade de mudar. Algum conselho que ela te deu? Você ligou, falou, ganhei, ela viu que você ganhou. Conselho que ela te deu? Não, ela não me deu conselho nenhum, ela só gritava. Guarda o dinheiro. Ela só gritava. A senhora me conhece pra caramba, a gente é muito, muito amigo. Nós somos muito, muito amigos. Eu tenho um vínculo com a Sônia, não é de amizade, é de amor. É de amor e gratidão sempre.